Ser capataz de uma estância é quase ser o patrão. O TVE nos festivais apresenta neste fim de semana estes olhos que avisam, bombeando até muito longe. A 11ª Galponeira de Bagé. Um festival de música nativista aberto a cantores de todo o Mercosul. Me gusta chamamecear e matear com los amigos. Aquele que juntou el mate, el chamamé. TVE nos festivais, neste sábado, meio-dia. Mejor companhia.